Os casos de dengue no país aumentaram mais de 15% esse ano e o Ministério da Saúde reforçou as medidas de combate ao mosquito Aedes aegypti. 256 milhões de reais vão ser investidos em estados e municípios. E o processo para oferecer uma vacina no SUS está acelerado. Nem só de sol e calor vive o verão. A previsão para a estação mais quente do ano inclui também um personagem indesejado. Mas a preparação para combater o vilão dessa história já começou. Vamos agir juntos para que essas histórias não se repitam. Elimine os criadouros do mosquito. Geralmente, o Aedes aegypti está dentro de casa ou nos arredores. Segundo o levantamento feito pelo Ministério da Saúde, em 74,8% dos casos, os criadouros do mosquito que transmite dengue, zika e chikungunya estão nos domicílios. Por isso, entre as medidas de prevenção, está o fortalecimento da vigilância para o controle do mosquito, com um repasse de 256 milhões de reais para estados e municípios. A gente vê que muitas vezes lugares inusitados para um primeiro olhar são foco, né, potencial para a disseminação da doença. Então vamos estar atentos e receber bem os nossos agentes de endemia que cumprem um papel fundamental nesse processo. Em preparação para o possível aumento de casos de dengue, o Ministério da Saúde também montou uma sala nacional de arboviroses. O local vai funcionar 24 horas por dia, todos os dias da semana, com a função de monitorar doenças transmitidas principalmente por mosquitos. Na internet, um painel vai atualizar em tempo real o número de casos prováveis, óbitos e hospitalizações por dengue, zika e chikungunya. Além disso, mais de 11 mil profissionais de saúde foram capacitados para enfrentar o problema. Em 2023, houve aumento de 15,8% no número de casos prováveis de dengue no país, em comparação com 2022. As ocorrências passaram de 1 milhão e 300 mil para 1 milhão e 600 mil casos. O número de mortos pela doença subiu de 999 em 2022 para 1.053 em 2023. Os estados com maior incidência de dengue são Espírito Santo, Minas Gerais, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso do Sul, Distrito Federal e Goiás. E o combate à dengue deve ganhar em breve mais um aliado. É a vacina Qdenga, que já tem parecer inicial favorável da comissão responsável por incluir novas tecnologias no SUS. Até 17 de dezembro, a população pode participar de uma consulta pública sobre o tema. Passo obrigatório para o parecer final da Conitec e a inclusão da vacina no calendário nacional de imunizações. A ideia, sim, é a tomada de decisão este ano, por isso a consulta pública está ocorrendo em 10 dias, que não é o prazo normal para a consulta pública, exatamente por essa antecipação de um cenário adverso. E aí nós vamos estar trabalhando as condições também em que essa vacina poderá ser aplicada, mas temos que seguir o que é a regra da incorporação, que é submeter a consulta pública antes da tomada de decisão.